No dia 9 de junho, o plantio de um ipê amarelo marcou os 20 anos do projeto Bolsa de Sementes, desenvolvido pela UFSM em parceria com a Associação de Fumicultores do Brasil, a AFUBRA. A árvore escolhida por ser símbolo do nosso país agora vai crescer no bosque da universidade, ao lado do Memorial Mariano da Rocha. O Bolsa de Sementes atua em escolas e conscientiza alunos de comunidades rurais sobre a importância de conservar os ecossistemas florestais. O projeto em si, ele é valorização de espécies nativas. A Bolsa de Semente é uma estratégia para elas observarem ao longo de muito tempo uma árvore. Então, primeiramente, eles precisam entender como se identifica uma árvore. Com isso, eles vão nos seus familiares, vão nos seus avós, eles têm contato com essas pessoas, em que elas ajudam eles à identificação. A partir disso, as crianças passam a observar determinadas árvores. E com isso, eles veem porte da árvore, a característica da folha, quando ela floresce, quando ela frutifica. E no contexto todo, tem um grande aprendizado nisso. Os estudantes coletam em casa as sementes e as levam para a escola, que posteriormente encaminha para a AFUBRA e recebe um valor financeiro pela ação. Depois, as sementes vão para análise no Laboratório de Silvicultura e Viveiro Florestal da UFSM. As viáveis são distribuídas para doação. É importante buscar conhecimento da universidade, qualificar um trabalho que é tão necessário aos produtores, né, e aos jovens que logo vão estar assumindo o trabalho de seus pais nas suas propriedades. O projeto envolve 220 escolas em mais de 100 municípios dos 3 estados do sul do Brasil. O resultado desses 20 anos de atuação são 14 toneladas de sementes viáveis distribuídas para a plantação, classificadas em mais de 181 espécies nativas.